Bom dia, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Agora são 7h30. Eu já levantei, fiz um skincare e preparei o meu café. Tá lá, inclusive. Eu vou comer para 8 horas estar ali no computador para começar a trabalhar. Eu amo quando o ovo fica assim. E uma companhia pro café. Ei, é 7h30 da manhã! Calma, já vai. Esperando o passeio dela, gente. Ei! Meu Deus, como ela briga com a gente. Cheguei. Café sobrou. 8h05. Partiu malhar agora. Chegamos, muito suado. Gente, olha o meu prato, que lindo. Bisteca do churrasco de ontem. Então a gente fez hoje. Comeu mandioca de ontem também. E legumes. Reunião finalizada com sucesso. Agora está chovendo e eu vou lá ver se a Luna quer entrar e ficar no quarto com a gente. Ô, bebê, vamos lá no quarto, amor? Vamos lá no quarto, minha menina? Você quer ir lá no quarto? Vamos lá, então. Ela é muito princesa para ficar na chuva. Não, já foi, não preciso falar, hoje tem que ir. Sete e treze. Fechei tudo. Deixei aberto os dois cursos que eu estou fazendo. O da pós, que eu fiz hoje de manhã, né? E o da Wari, que eu ainda não comecei. E o meu cronômetro. Hoje de manhã eu estudei 33 minutos. Eu vou estudar mais alguns minutos aqui, depois eu vejo o que eu faço. Esse curso, ele é puro texto. Aqui tem um vídeo de 40 minutos. Ele é só texto, texto, texto. E agora, como eu tô com a mente cansada, eu não sei se eu vou conseguir ler totalmente, conseguir absorver, mas eu vou tentar. Olha, é um textão. Mas eu entendo porque é só texto, porque há aulas online, que são terças e quintas, das 7 às 9 da noite. Então, já tem aula e daí tem texto, né? Mas bora lá. Eu tava me organizando aqui, eu acho melhor tirar essa roupa de academia e tomar um banho, lavar meu cabelo. Aí eu aproveito e dou uma relaxada, uma espairecida, e depois eu volto pra cá, pro computador. Há umas 2 semanas eu tô seguindo uma rotina que tem me feito muito bem. Geralmente eu tô colocando 1 hora de estudos no período da manhã, antes do trabalho. Mas como eu tô gravando vlog, eu sempre atraso, e hoje foi um desses dias. Então, de manhã, eu consegui estudar os 33 minutos lá, né? Arredondando os 35. As aulas que eu tinha para assistir, eu assisti quase todas. Na verdade, falta só um texto. Eu imagino que entre 15 e 20 minutos já finalize ele. Enfim, nessas 2 últimas semanas, o que eu tenho feito? Acabou o horário de trabalho. Na verdade, eu tenho desligado o computador, porque eu já não tinha mais nada para fazer aqui. Só que essa semana vai ser um pouco diferente, porque as aulas desse curso vão começar. É sempre terça e quinta ao vivo. Tá, mas por que que eu tô falando isso? É porque os estudos não estão mais na minha rotina noturna. Eu tirei. A minha mente de manhã, ela tá muito melhor e eu tenho conseguido colocar na minha agenda, no período da manhã, os estudos. O que é uma maravilha, porque quando termina o meu expediente à tarde, eu ainda tenho a noite toda para fazer várias coisas que eu gosto. Entende? As missões do dia já foram feitas, que era estudar
nem que seja um pouco todo dia. Eu já fiz exercício físico, eu já trabalhei, já dei o meu melhor, então agora eu posso relaxar. O que eu faço? Nas minhas metas do ano, sempre tá lá a leitura da Bíblia. Então, quem me acompanha no Instagram vê que eu posto todo dia isso, uma foto, e eu marcando um chequezinho. Na hora que eu for ler, eu até mostro pra vocês. Também tá na minha meta do ano melhorar as minhas habilidades no instrumento que eu toco. Eu fiquei muito tempo sem tocar, do tipo, em casa. Às vezes eu ia lá e tocava um pouquinho, sabe? Porém, agora eu estabeleci uma meta de tentar tocar todo dia pelo menos um pouquinho pra treinar. E eu tenho seguido tão bonitinho, gente, chega a dar orgulho de mim. Depois de tantas vezes, de tanto mudar essa rotina, consegui acertar uma rotina que é boa pra mim, que atende. Porque eu faço um pouco cada dia. E quando chega no final de semana, eu olho pra trás, eu vejo a macro atividade que eu fiz, né? E eu fico bem orgulhosa, porque eu andei nos cronogramas que eu queria andar. Eu andei nas atividades que eu queria andar. Ó, quando eu falo que pra gravar pra vocês eu atraso, eu já fiquei aqui, ó. Quantos minutos? Uns 15, pelo menos? Olha só, gente. Em 15 minutos eu já teria pelo menos tomado banho ou estaria finalizando. Sempre atraso quando eu gravo um vlog, mas tudo bem. Finalizei o texto, finalizei a aula que eu estava fazendo da pós e fiz o Duolingo. Agora são 9h21. É isso, gente. São 9 horas e eu já cumpri todos os meus objetivos do dia. 9h20, na verdade. O Ander chega ali pelas 10h20. Então agora ou eu vou assistir ou eu vou jogar. Hoje é segunda, né? Pra quem não sabe. E esse final de semana eu joguei muito no PlayStation. E eu falei comigo que eu não ia jogar durante a semana porque eu tenho muito compromisso durante o dia. Eu possuo várias metas diárias que eu tento bater elas, né? E como eu já bati todas, o que sempre me deixa extremamente satisfeita, então agora eu tenho a opção de escolher se eu quero assistir ou jogar. Olha quem ganhou. O jogo! Eu ia jogar esse, mas ele vai me dar uma missão e eu vou querer terminar. Então eu vou jogar esse, porque são fases rápidas. E daí eu vou pra frente. Eu ia mostrar o jogo, inclusive gravei. Só que eu morri tantas vezes e foi pra essa página de Game Over que eu fiquei com vergonha e excluí o vídeo. Agora nem vocês, nem o Andrew vai ver.